Hoje você vai conhecer a farm mais compacta e simples para o Minecraft Bedrock 1.20. Essa farm aqui produz até 6 packs de ferro por hora e ela é muito simples. Inclusive, você consegue até fazer um modelo mais compacto que esse, se você quiser. Basicamente, com as atualizações do Minecraft Bedrock, aquele grande desejo por farm micro e funcionais que a gente tinha do Minecraft Java se tornou realidade. E agora a gente pode ter uma farm tão pequena como essa e também eficiente. Esse modelo ele é mais amplo e mais completo do que alguns modelos que vocês vão ver aí no YouTube. E eu vou explicar para vocês basicamente por que eu acredito que esse aqui seja um dos melhores modelos que eu já vi. Basicamente a gente tem essas camadas de folha extra aqui em volta para justamente impossibilitar que os Iron Golems spawnem aqui fora e forcem eles spawnar dentro dessa plataforma aqui, que tem água e vai levá-los aqui para morrer nessa lava, e os gatos também vão ser mortos pelaquela fogueira que estão ali embaixo. E como a gente usa folha aqui embaixo, é necessário utilizar aqui, ó, um para-raio para quando tiver chovendo, né, com raio, não cair nas folhas e também não pegar fogo aqui na nossa farm, o que vai fazer com que vários outros mobs spawnem aqui dentro e vai contaminar a nossa farm de ferro. Uma outra coisa também que a gente colocou aqui é essas lajes do lado de fora. Assim você pode ficar aqui, ó, dentro tranquilo, porque além de não spawnar nenhum mob aqui dentro, nenhuma aranha vai conseguir te pegar também, já que elas não vão conseguir escalar e te pegar de surpresa aqui dentro. Então basta você ficar aqui tranquilo, esperando ali os Iron Golems spawnarem e morrerem pela lava, e você vai conseguir ter bastante ferro aí no começo do mundo. Essa farm aqui, ela é tão simples, mas tão simples que com apenas 10 minutos você consegue criar aí no seu celular, no seu console ou até no seu computador. E o interessante é que aqui fora você tem uma escadinha onde você pode ter acesso às suas barras de ferro, a linha e também papoula, né, que são dropadas quando os Iron Golems morrem e também os gatinhos morrem. E agora que você já viu que essa farm aqui funciona 100%, tá na hora de eu te mostrar os itens que você vai precisar para construir essa belezinha. Nós vamos precisar de 2 baús ou mais, dependendo do seu sistema de armazenamento, uma fogueira, 3 placas, um balde de lava, um balde de água, 3 escadas, um alçapão, um para-raio, um funil, cerca de 20 aldeões, 20 camas, 20 compostadores ou qualquer outro bloco de profissão, uma escada, 2 tochas, um pack e 49 de folhas de carvalho, um pack de pedra lisa, um pack e 55 de laje, e os blocos de vidro são opcionais, eles são apenas decorativos. Caso você queira fazer essa farm com apenas essa linha aqui de folha na parte de dentro, você pode fazer sim. Só que nos meus testes, em alguns momentos, os Iron Golems acabam bugando e spawnando fora, o que pode fazer com que a sua farm perca um pouco de eficiência. Então, realmente, eu recomendo que você pegue um pouco mais de folha e faça uma área maior para você ter 100% de garantia que a sua farm vai funcionar perfeitamente. E para fazer a sua farm, é necessário que você esteja 150 blocos de distância de vilas ou de outras farms como essa, e locais onde você possa ter aí camas ou blocos de profissão. É muito importante que não tenha nenhuma cama ou bloco de profissão perto, porque senão vai bugar a sua farm, você vai ter que destruir e construí-la completamente do zero. Agora que você encontrou o local, você vai fazer um quadrado de 9 blocos por 9 com a sua folha. Vai ficar assim. Agora você vai pegar o seu bloco de folha e vai colocar aqui na diagonal 1, 2 em todos os cantos. E pode completar essa camada aqui de folha que vai ficar do lado de fora da sua farm. Agora você pode escolher qualquer um dos lados, realmente não importa, e você vai quebrar esse bloco da diagonal e vai quebrar mais 3 blocos para cada lado. Então 1, 2, 3, 1, 2, 3. E vai colocar
a sua laje dessa forma assim. Bom, basicamente desse lado de cá é onde os Iron Golems serão empurrados para morrer. A gente vai trocar as folhas com a laje, porque dessa forma a lava não vai queimar as nossas folhas. Aqui dentro você vai quebrar, aqui você vai descer 3 blocos de altura. Então, 1, 2, 3. E agora você pode quebrar aqui toda a parte interna. E vai ficar assim. Agora você vai vir aqui dentro, na diagonal, vai contar um bloco e vai quebrar o segundo. E você vai fazer isso nos 4 lados. Dessa forma, você vai quebrar aqui e agora vai criar, ó, uma plataforma aqui no meio. Pode quebrar todos esses blocos. Agora você vai quebrar mais 5 blocos para baixo. 3, 4, 5. E vai criar aqui, ó, mais um buraco. Ao todo, esse buraco vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6 blocos de altura. Aqui embaixo você vai preencher uma plataforma de 5 por 2 desse lado e 5 por 2 desse outro lado. E aqui você vai colocar as suas camas em cima de um lado, as suas camas em cima do outro lado. E embaixo você vai quebrar esses blocos. Lembre-se de esgueirar para conseguir quebrar aqui o bloco do fundo. E depois que você fizer isso, você vai colocar o restante das suas camas aqui embaixo daquelas outras que você havia colocado anteriormente. Agora você vai vir aqui, vai preencher esse meio com o seu bloco de construção e você pode fazer uma plataforma aqui no meio, onde os aldeões vão ficar. Antes de começar a parte mais divertida, ou não, vamos colocar essa tocha aqui no meio e vamos fazer esse desenho aqui, ó, do lado de cá. Vamos repetir esse mesmo formato do lado de cá e desses outros lados vamos fazer aqui, ó, um retângulo de 3 por 2 de altura. Nesses espaços que a gente criou, a gente vai colocar compostador, tá? Então aqui vão ficar as bancadas de trabalho dos nossos aldeões. E vai ficar assim. Agora vem a parte mais chata. Você pode pegar 2 aldeões de alguma vila, trazê-los até essa farm e colocá-los aqui dentro para que eles procriem até dar um número de 20 aldeões. É muito importante ressaltar que os aldeões não podem ser aquele verde e eles não podem ser bebês. E para você procriá-los, é só você jogar pão aqui, ó, que daqui um pouquinho eles vão começar a procriar. E pronto, já vai nascer um ali e eles vão continuar procriando até chegar no limite. Eu acho que você vai ter que ter um pouco mais de paciência para que esses aldeões aqui cresçam, mas talvez essa seja a forma mais fácil, né? E não a forma mais rápida de você conseguir fazer aqui a sua farm. Bom, depois que você conseguiu os seus 20 aldeões, daqui a pouco vai começar a spawnar o Iron Golem. Então agora é importante que você não demore muito a acabar a sua farm. Você pode vir aqui e fechar os aldeões aqui dentro. E agora você vai no lado oposto que você fez aqui, ó, esse esquema de laje. Vai colocar um bloco na diagonal, contar 1, 2, 1, 2. Aqui você vai colocar outro bloco. Pode colocar mais outros na ponta e vai fazer esse desenho aqui. Pode pegar agora seu balde de água, colocar naquele bloco lá da diagonal e se tudo der certo, vai ficar faltando esse bloco de cá, que é exatamente onde você vai fazer o seu sistema de armazenamento. Você vai quebrar esse bloco, pode quebrar mais um e aí, ó, você vai quebrar para o lado de cá dessa forma. Aqui você vai colocar os seus baús, vai colocar ali, ó, um funil mirado naquele baú e aqui em cima você vai colocar uma fogueira, tá? Agora é importante que você seja rápido, porque senão daqui a pouco também, além de Iron Golems, vai começar a spawnar gatos. Você vai colocar aqui, ó, em cima desse baú uma escada para você conseguir abrir esse baú. E aqui você pode fechar ou com vidro ou com qualquer outro bloco. Eu acho muito legal você poder ver a sua farm funcionando. Então eu gosto aqui de colocar vidro, tá?
Desse lado de cá, você vai contar um, dois blocos, quebrar mais um bloco aqui, e aqui a gente vai subir a nossa escada. Vamos colocar mais um, vamos colocar um alçapão aqui. Tem que ser mirado lá em cima. Mais uma escada. E agora a gente vai fazer aqui o nosso matador de golem. A gente vai colocar uma placa aqui, uma placa aqui e uma placa aqui. E aqui nesse bloco a gente vai colocar o nosso balde de lava. Daqui a pouco os Iron Golems vão começar a spawnar, vão morrer aqui na nossa lava. Aqui fora vamos subir um muro de 1, 2, 3 de altura e vamos cercar aqui toda a nossa farm. E olha só, já nasceu nosso primeiro Iron Golem. Nossa farm está funcionando com sucesso. Depois que você cercou toda a sua farm, você vai escolher qualquer um dos lados e vai subir 1, 2, 3, 4 e vai colocar bem aqui em cima um para-raio, para quando cair um raio, ele bater aqui e não queimar as nossas folhas. Vamos pegar agora a nossa laje de pedra e vamos fazer esse desenho aqui ao redor de toda a farm para impedir com que as aranhas entrem aqui na sua farm. E aqui onde tem o seu para-raio, você vai colocar dessa forma aqui. Agora é só você acabar aqui, ó, de fazer sua pequena entrada. E pronto, sua farm já vai estar 100% funcional. Já tá caindo linha, já tá caindo barra de ferro, já tá caindo papoula aqui também. E você já tem aqui o seu local de AFK. Ah, é muito importante você não esquecer de colocar aqui dentro a sua tocha, porque senão, bom, pode ser que spawne algum mob aqui e quando você entrar por aquela escada, algo de ruim aconteça. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa farm super simples e fácil de ferro no Minecraft Bedrock. Um grande abraço, até o próximo vídeo e tchau!